Beleza? Vamos nessa então. Vamos lá. Otimizando seu joguinho. Vou começar com a apresentação básica, que o Dot já fez uma boa parte delas, mas. Vamos lá. Jefferson Bandeira, também conhecido como Perdiga. Se perguntarem de mim em qualquer evento de game dev, ninguém vai conhecer por Jefferson Bandeira, você Perdiga da Bitcake. Então, pode chamar de Perdiga, sem problema nenhum. Fiz um oficial programador na Bitcake, que é uma empresa de games lá do Rio de Janeiro. Quase formado em ciência da computação. Estou naquele período da vida que ninguém ia para a faculdade, infelizmente. Programador na Bitcake desde 2013. Fundei a empresa, fundei a Bitcake com mais 5 malucos na época, que não se conheciam. Jogados numa sala aleatória e deu certo, não sei como, até hoje. E 10 anos na indústria. Mais ou menos, porque eu comecei a trabalhar oficialmente em 2013, mas desde 2009 voltado para essa área, na parte de estudo, na parte de produzir coisas e tal. Alguns projetos que eu trabalhei, aqui uma visão geral só para mostrar que tem coisa em toda a área, então temos multiplayer 2D, VR, VR multiplayer, jogo mobile de moda, livro interativo, jogo VR de FPS. Então acho que bem abrangente no que, nas coisas que a gente faz. Aqui era para ser um slide bonito falando da minha empresa, mas eu não perturbei minha designer. Então, não tem slide bonito, vai ser só eu falando mesmo. Bitcake é uma empresa lá do Rio de Janeiro, fundada em 2013. Nasceu meio que de um experimento da falecida Critical. Rest in peace. Nossa, verdade, tinha esquecido disso, cara. Alguém conheceu a Critical aqui? Critical Studio, Dungeon Land. É. Enfim. Era uma empresa lá do Rio de Game Dev também. Uma das primeiras empresas que eu lembro aqui no Brasil que trabalhou de fato com jogo pra comercial de diversão mesmo. Porque naquela época geralmente era só Adventure Game e essas coisas. Tipo a Ira, né? A Ira tipo faz a Ira, isso até era, hoje, né? Muito. Game Dev antes de 2013 era basicamente Adventure Game e uns gatos pingados aqui e ali que fazem jogo legal, tipo Aquiles, Behold e companhia. E a Critical era uma dessas empresas lá do Rio, e eles resolveram. Eles queriam devolver alguma coisa para a indústria. Não tinha. Só que não tinham capital para contratar a gente. Acho que todo mundo se identifica com isso mesmo. É triste. Então o que eles fizeram? Eles tinham um espaço livre no escritório deles lá, que era a cozinha. Aí eles pegaram alguns currículos da galera que mandava pra eles, ou amigos que eles conheciam e queriam trabalhar na indústria. Chamaram pra uma reunião lá, tacaram todo mundo numa sala e falaram: galera, usa essa sala, façam jogos, vai. E daí eventualmente nasceu a Bitcake. Como se deu certo? Não me pergunte. Então, uma parte interessante. Pra começar, vamos falar de dar uma passada básica pelos conceitos que eu vou usar mais pra frente na palestra. Então, os programadores provavelmente vão ficar, já sabem dessa parte, mas vamos passar pelo geral. Vamos lá. Otimização 101. O que é performance? Quero ouvir de vocês. O que vocês definem como performance? O que é um jogo que tem uma performance boa? O que é um jogo que tem uma performance ruim? Não ter stuttering, não travar. Ok. Mais alguma coisa? Não torrar a bateria do celular, do notebook. Também. Mais alguém? É. O que ele falou é basicamente isso. Performance, geralmente, as pessoas associam a uma qualidade de. A você ter uma qualidade de jogo que. Um jogo com uma qualidade que não te atrapalha na hora, tipo, não dá vontade de chutar a torre do computador. E performance é algo estático? Tipo, você consegue. Performance é uma parada que, tipo, é a mesma de jogo para jogo? Não. Cada projeto vão ter alvos de performance diferentes. Então, um jogo mobile tem certos parâmetros para você considerar ele um jogo com uma performance boa. Um jogo VR são outros parâmetros completamente diferentes. E como que a gente mede performance? Tem várias formas diferentes de medir. Tem várias métricas diferentes. Eu vou falar de algumas delas agora.
Primeira métrica, a mais básica de todas, FPS, frames per second, todo mundo sabe, FPS, ok? É, basicamente, quantas vezes o seu jogo vai renderizar coisas na tela por segundo. Normalmente, quanto maior o FPS do seu jogo, mais responsivo ele é. Mais bonitinho de ver também ele é, porque as animações tendem a ficar mais legais. E é uma das métricas, é uma das principais métricas que o usuário comum usa para você, para medir a performance do seu jogo. Tanto que tem fóruns dedicados a isso, é usado como métrica para você medir o hardware que você está usando. Então é uma parada razoavelmente comum da galera pessoal usar para performance. E como que isso afeta? Tem dois pontos principais. Geralmente um FPS baixo é considerado performance ruim. Então se o seu jogo roda 15 FPS, dificilmente alguém vai gostar de jogar ele. E tem outro ponto que é, na minha opinião, pior do que o FPS está baixo, o FPS está inconsistente. Então, se o jogo está rodando a 60 FPS o tempo todo, show, mas se ele ficar caindo muito, se ele ficar caindo para 40, 50 constantemente, é uma experiência ruim para o jogador. Então, geralmente, se refere a ter a trazer uma experiência boa ou ruim para o jogador. E, bom, para mim o maior problema é a inconsistência. E, novamente, o alvo de FPS também não é estático. Algumas plataformas precisam de um FPS mais alto que outras. Algumas vocês querem um FPS menor. Às vezes o seu jogo é um jogo muito rápido, muito, muito dinâmico. Você quer um FPS maior para você poder processar mais coisas, para o jogador conseguir processar mais coisas. Jogos de luta, por exemplo, você quer um frame rate constante, exatamente constante, porque senão nada dá certo. Porque jogos de luta geralmente tem input muito, tem uma janela de input muito, muito precisa. Jogos VR, por exemplo, precisa de um target de FPS gigantesco, porque para o VR funcionar você tem que ter uma atualização alta, pra, senão você joga 2 segundos e vomita. Sério, a pior experiência é você pegar um jogo VR, tá jogando feliz, ele dá um stutter e cai pra, tipo, de 120 para 30 FPS. É literalmente você tá aqui e faz. Não recomendo. E é um dos problemas de trabalhar com VR, porque acontece que quando você está desenvolvendo, nada funciona. Segundo tema importante de falar é bottleneck, ou gargalo. Basicamente, é quando você tem mais demanda do que você consegue, do que o seu core processar. Então, se o seu jogo é muito pesado em CPU, e está rodando uma CPU antiga, pode acontecer dela não conseguir processar tudo no momento, no tempo que ela deveria processar. Então, isso gera um gargalo. Igual trânsito, por exemplo. E isso é a base principal para qualquer coisa que você está fazendo de otimização. O primeiro passo para você otimizar um projeto é você detectar onde estão os gargalos. E tem uns termos ali embaixo que a gente usa, tipo, o seu jogo é CPU bound, o seu jogo é GPU bound, o seu jogo é memory bound. O que isso quer dizer? Quer dizer que o gargalo principal do seu jogo é aquele recurso. Então, um jogo que é CPU bound é um jogo que você pode ter uma RTX 2080 maravilhosa, mas não vai adiantar nada porque o problema da performance do jogo é processador. E o contrário, um jogo GPU bound é um jogo que pode ser super simples, mas é muito bonito, maravilhoso. Então, quanto melhor seu GPU, melhor o jogo para rodar, porque o gargalo do jogo é a GPU. Próximo termo importante de falar, batches e throw calls. Resumindo, muito grosso modo, e qualquer tech artist me daria um tapa agora, são instruções de desenho enviadas para a GPU. Quanto mais instruções de desenho você tem para a GPU, mais você estressa a sua GPU. Então, quanto mais draw call seu jogo faz, ou batches e algumas outras coisas, não são a mesma coisa, mas a gente bota mesmo só para ficar mais fácil de entender. Então, quanto mais draw call, mais estressa a GPU, quanto mais draw call, mais perto de você gargalar sua CPU você chega. E também, não é uma medida estática, quanto de plataformas diferentes tratam draw calls de forma diferente. Algumas plataformas conseguem aturar mais draw calls, outras são muito sensíveis à quantidade de draw calls. Então, tudo isso a gente vai falar mais
mais in-depth mais pra frente. Memória? Bom, acho que é o mais básico do, dos termos. É o espaço necessário que o seu jogo precisa para rodar no dispositivo. Então, se você tem 100 texturas de 16 MB cada um, ativo ao mesmo tempo, você vai precisar de pelo menos 1 GB e meio. Eita. Que coisa desconcertante. É, 1 GB e meio. E se o processador, e se o sistema que está rodando não tem isso, você tem que fazer. Tem que ter espaço suficiente para o seu jogo ser executado. E algumas plataformas, especificamente, o iOS, por exemplo, tem limites muito estritos. Que se você passar esse limite, ele só crasha o seu jogo. Que é um inferno. Inclusive, tem história sobre isso na palestra. CPU, GPU, memória, rede e disco. São 5 dos eixos de otimização. Sempre que você vai otimizar alguma coisa, geralmente você vai trabalhar em uma dessas 5 áreas. Ou você vai otimizar o seu gasto de CPU, ou seu gasto de GPU, ou seu gasto de memória, gasto de rede, para jogo multiplayer é muito importante. Eu botei o disco ali só para ter. Porque algumas aplicações precisam levar em conta acesso a disco. Principalmente console. Console tem muito problema com acesso a disco. Então é uma outra área de otimização. Você tem que otimizar essas 5 áreas de todo jogo? Não. Alguns jogos podem não ter necessidade de otimizar disco, por exemplo. Se o seu jogo é single player, não precisa otimizar rede. CPU e GPU geralmente são coisas que você vai batalhar dentro do conteúdo de jogo. Memória, rede e disco já é um pouquinho mais de nicho dependendo do jogo. E também varia muito com a plataforma. Plataformas diferentes, necessidades diferentes. Esses são os conceitos básicos. Até aqui tudo bem? Vamos começar a falar agora da parte for use. Ainda teórica, mas um pouco mais direcionada. A primeira pergunta que eu fiz para os dois grupos que eu fui olhar agora, eu fiz essa pergunta. Qual seu dispositivo alvo? Por que isso é importante? Porque para você medir alguma coisa, você tem que saber uma base de medição. Não adianta você só fazer. Não adianta você medir essas coisas sem você ter uma base. Então, vamos supor, você está fazendo um jogo mobile. Ok. Qual o seu dispositivo alvo? Qual é o seu dispositivo mínimo? Por quê? Porque faz sentido eu querer que meu jogo rode no iPhone 4 em 2019? Talvez não. Não. Por quê? Porque se você for olhar plataforma no report de plataforma, você vai ver que tipo, iPhone 4, se tem algum online ainda hoje em dia, é tipo 0,2% do mercado. Faz sentido você gastar horas e horas e horas de otimização para rodar num dispositivo que é menos de 1% do seu mercado? Não, não faz. E o inverso, faz sentido você fazer um jogo super bonito, super maneiro, que só vai rodar no iPhone 11? Talvez faça. Provavelmente não. Mas pode ser o nicho do seu jogo esse, mas geralmente não. Então, normalmente, o que você quer é fazer uma análise do mercado e achar um bom ponto onde você não tenha que gastar muito tempo otimizando, mas também consiga uma fatia boa de esqueci a palavra. Abrangência? Abrangência, vou falar. Que você consiga abranger um pedaço bom do mercado. Por exemplo, no último jogo mobile que eu trabalhei, o nosso dispositivo mínimo era o S7 e o iPhone 6, que na época era uma parte boa do mercado. Hoje em dia, eu já portaria o S7 e pegaria uma versão um pouquinho mais alta. Porque se você for olhar os gráficos, o S7 já não é nem mais tão... já está mais pro low-end do que pro mid-end, sabe? Então, isso é importante. Tenha em mente seu dispositivo-alvo. Para comprar jogos de computador, tenha em mente mínimos, características mínimas. De preferência, monte um PC com essas características mínimas para o seu PC de teste. Por exemplo, o The Magnet, o nosso mínimo é um i7 com uma 1060. O meu computador em casa é exatamente esse, porque eu preciso desenvolver e testar nas condições reais. O que, se não me engano, é o próximo ponto. Não, ainda não.
Além dos requisitos de Valve, é importante definir o seu alvo de FPS. Você não necessariamente precisa que o limitar o jogo a rodar esse alvo, mas você quer que seja seu mínimo. Então, por exemplo, para o VR, The Magnet, a gente precisa que o FPS do jogo seja 90 para cima. Porque VR. E para um jogo mobile, talvez você queira que o seu limite, seu target de FPS seja 30, ou 60, ou 15. Não é recomendo 15. Por quê? Porque, mesma coisa, você precisa ter um alvo mínimo para você trabalhar em cima disso. Porque não adianta você otimizar sem um alvo em mente. Porque, sendo sincero, você pode otimizar ad infinito. Vai, só vai. Porque sempre vai ter uma coisinha para melhorar. Sempre vai ter um bitzinho para escovar aqui, sempre vai ter um vértice para arrancar fora ali, para ficar bonito, mas é questão de eficiência, questão de produtividade. Às vezes você só tem que... Não, eu quero chegar em 30 FPS. Legal, chegou. Show. Mantém. E aqui uns exemplos que mostram isso. Por exemplo, 30 FPS para um jogo de Switch, que não seja de luta, é aceitável. Porque, inclusive, é o limite superior quando você está em modo handheld, se não me engano. Você não consegue rodar mais que 30 FPS. Agora, vai jogar um jogo VR em 30 FPS. Não dá. Só não dá. É possível. E agora, mas isso são plataformas diferentes. Mas até na mesma plataforma, você tem diferenças. Por exemplo, um Candy Crush da vida, 30 FPS é até muito. Se bem que os novos estão com animações bonitinhas e tal, então talvez 30 FPS seja um mínimo aceitável. Agora, para um Counter-Strike, para um Free Fire da vida, para um PUBG Mobile, zero quanto faz. Mas jogar PUBG em 30 FPS é impossível. É uma experiência frustrante. E o que você não quer é frustrar seu jogador. Isso é uma observação muito importante. Gravem isso para a mente de vocês. Performance real só se mede no dispositivo final e em condições de uso reais. O que eu quero dizer com isso? Fazer profile no editor e ver que está rodando show no editor é uma coisa. Botar ele no celular, que é uma plataforma diferente, com processador diferente, instruções diferentes, GPU diferente, formas de trabalhar diferentes, é outra completamente diferente. Então, adianta medir no editor? Adianta. Tem seus motivos. Tem seus motivos que medir no editor vale a pena. Por exemplo, alguns erros grotescos, você consegue detectar pelo editor. E resolver e tal. E é rápido. O workflow é rápido de execução. Mas performance real, dispositivo final. Em condições de uso reais. O que eu quero dizer com isso? Durante a palestra eu montei esses slides que eu chamei de War Stories. São exemplos que aconteceram na minha vida de dev até hoje. Acho que são 6 ao todo. Então, falando sobre o Holodrive, que é um joguinho da camisa aqui. Joguinho bonito da camisa. Como é que é o Holodrive? É um jogo online. Team-based shooter, 2D. Então, é um joguinho de time. 2 times de 4 pessoas. Ou deathmatch, ou objetivo, ou qualquer outra coisa, tem vários modos diferentes. Que você procura as pessoas, atira as pessoas e mata as pessoas. Show. E o que a gente fazia muito para testar performance às vezes era entrar no practice mode do jogo, andar um pouquinho, dar uns tirinhos nos bots aqui e ali, e ver, ah, maneiro, tá rodando bem. Faz sentido isso? Faz para algumas coisas. Mas no geral, quando você está jogando o jogo, o core loop do jogo de verdade, é você estar numa sala online com outras 7 pessoas. Então é você, mais 7 robôs iguais a você, num ambiente que também envolve rede no meio, em fases mais complicadas que o modo de modo practice. Então, esses testes no practice mode que a gente fazia, eles tinham suas utilidades. Tinham, mas não era um teste de performance real. Por quê? Porque não tinha outros jogadores, não tinha multiplayer, não tinha uma gama de coisas que eu só consigo na build final. E jogando com outras pessoas. O que é um problema, porque fazer um jogo online é muito chato, porque é difícil você achar 7 pessoas para testar a porra do jogo. É muito difícil. Até porque na época eu tinha que nem tinha 8 pessoas jogando na empresa. Então,
Imagina o caos. Próximo tópico importante, ferramentas. Ferramentas para seus amigos. Se você quer... Para você trabalhar com otimização, que é uma tarefa razoavelmente reativa, você precisa de dados. Se você for tentar otimizar qualquer coisa no achismo, não vale a pena. É ineficiente, é improdutivo. Acontece muito de você... Eu vejo muito, principalmente em grupos e fóruns mais de galera iniciante, de Brasil, que é... Alguém vai lá, tira uma dúvida, como eu faço tal coisa? E aí começa uma guerra nos comentários de gente disputando em relação a coisinhas pequenas, tipo, ah, não, faz isso com... Usa shift ao invés de multiplicação que é mais rápido. Não, gente. Não é assim que funciona. Eu entendo de onde vem a vontade de querer fazer as coisas mais eficientes o tempo todo, do começo. Mas uma coisa que você aprende com o tempo é que fazer isso não é produtivo, porque você não tem dados para isso. Então, ferramentas são importantes porque elas te dão dados. E com dados você consegue tomar decisões informadas a respeito das coisas. E aí a gente tem algumas delas. Esse detalhe também. A palestra está muito... Não está focada, mas os exemplos que eu estou dando têm sido para a Unity. Então eu vi que tem um grupo com a Unreal. E os outros eu não sei. Entendi. Todo mundo em Unity. Tem general stats no Google. É, essencialmente as ferramentas de profile provavelmente vão ser parecidas. Sempre os mesmos conhecidos. É. Então, aqui eu vou falar de algumas ferramentas que a Unity proporciona, bem por alto. Mais pra frente a gente vai entrar mais em detalhes nelas. A primeira é uma ferramenta, que é a general stats. Porque, entre aspas, porque ela não é precisa. Ela é um itzinho fofo ali pra você ver que o seu jogo tá rodando tantos FPS e tal. Ela não tem muita precisão, então ela não é uma ferramenta que você vai usar pra fazer decisões concretas no seu jogo. Mas ela serve pra você ver que tem alguma coisa muito errada acontecendo. Essa é a linha bonita aqui. Ela dá algumas coisas pra você, tipo, FPS, não muito preciso, mas ainda assim, dá pra você ver que... Tipo, se tiver 10 FPS aqui, tem alguma coisa muito errada nesse jogo. Quantidade de matches ou draw calls, quantidade de vértices na tela, quantidade de triângulos na tela. Isso aqui tende a ser um pouco mais preciso. Então, se você está andando pelo seu jogo, você olha a câmera para um lado, tem 5 milhões de triângulos, você já olha torto para o seu artista. Tipo, velho, qual foi? Ou para o seu programador que não acerta o corpo, tranquilo também, mas a gente vai entrar nisso aí. Então, ferramenta entre aspas, porque não é bem uma ferramenta, mas é um bom indicador. Próxima é o Holy Grail de otimização da Unity, é o Profiler. É o seu melhor amigo. Ele é aquele cara que vai te dizer todas as merdas que você está fazendo. Ele te dá uma visão mais detalhada do que as coisas que acontecem. Não é que ficou bom o screenshot aqui? Aqui é um screenshot mostrando um pouco do campo do que é o Profiler. O que ele te faz? Ele te dá um gráficozinho bonito aqui, que roda... Esse seu jogo está rodando a 10 milissegundos por frame. Maneiro, irado. Isso me diz que o jogo está rodando mais ou menos 100 FPS e tem tempo de sobra. Aqui ele te dá um detalhamento grande, até, do que está rolando no seu jogo. Então eu consigo saber que, por exemplo, esse script do meu projeto está demorando 0.24 milissegundos para rodar. E eu consigo ver aqui também, por exemplo, que o que tá consumindo mais tempo atualmente é esse script aqui. Então, se eu fosse olhar alguma coisa para otimizar, estivesse precisando, eu provavelmente atacaria aqui primeiro. E também te dá informações sobre rendering, sobre memória. Mas o profiler é principalmente para debugar, para fazer profiling de CPU, que é onde ele tem mais, onde ele te dá mais informações. Para outras coisas, a gente tem outras ferramentas melhores do que o Profiler. O Profiler também tem um modo de Profiler, que é o irmão do Profiler que vai na academia todo dia. É um módulo no Profiler, então, para quem se
Foi demais. Volta. É um modo no profile que você pode ligar. E o que ele vai fazer é que, além dessa visão que ele já dava pra você bem alto nível, por exemplo, ah, script tal, tanto tempo, script outro tal, tanto tempo. Ele vai te dar uma visão mais detalhada. Ele vai te dar instrução a instrução no seu código, o quanto cada pedacinho, cada tipo de instrução dentro daquela função está consumindo. Então, às vezes acontece, por exemplo, de você achar lá, tipo, ah, tem esse método aqui que está consumindo 3 milissegundos do meu frame. Aí você abre o seu código, olha com cara de tacho para ele e fala, por quê? Porque às vezes tem isso, às vezes tem umas palavras muito obscuras que você não sabe por que está consumindo tempo. Nessas horas que o Deep Profiler é seu amigo, você liga o Deep Profiler, ele vai te dar detalhado, tipo, ah, essa função, essa chamada aqui alocou tanto tempo, essa outra chamada aqui alocou tanto tempo, essa outra chamada aqui alocou tanto tempo. E aí você consegue ver, entender o que está acontecendo, e geralmente o que acontece comigo, eu vejo, entendo e falo, não é óbvio, sempre assim. Mas qual o problema do profiler? Ele tem um overhead muito grande. Então, por exemplo, se seu jogo geralmente roda 60 FPS no editor, quando você ligar o Deep Profiler, pode ter certeza que ele vai para 15. Então, o Deep Profiler você liga especificamente quando você tem um problema que você não consegue resolver com outro profiler e precisa de mais informação, mais detalhada. Então, essa ferramenta é legal, isso aqui é uma ferramenta um pouquinho melhor para os artistas, que é o Frame Debugger. Que é basicamente a mesma coisa que o Profiler, só que focada na parte visual. Ele te diz exatamente o que aconteceu num devido frame até chegar na imagem que apareceu na tela do tela. E ele te dá uma visão passo a passo de cada iteração das coisas que acontecem no editor. E aí, com isso você consegue entender por que, por exemplo, ah, nessa posição aqui do jogo, olhando para um ponto específico, aí a gente está me dizendo que eu tenho 700 draw calls. Por quê? Ele tem um debugger e vai vendo que cada coisa aconteceu. Ele vai te dizer informação tipo, ah, renderizei tal mesh na posição tal. Por que eu não tenho essa mesh com a mesh anterior? Ele te explica. Ah, por causa de tal coisa, tal coisa, tal coisa. Então, isso é bem legal. Aqui um outro screenshot do frame debugger. Por exemplo, aqui. Ele está me dizendo que foram 25 dropouts para essa cena. 23 foi desenhando coisa, tem mais coisa pra baixo. 13 dropouts utilizando geometria opaca. Alguns task meshing, vários meshes, mais meshes, e assim vai. E se eu for clicar em cada uma dessas aqui, ele vai me dando um preview de como tá a cena. A gente vai fazer um live demo do frame debugger mais tarde. Memory Profile. Esse é um pouquinho mais novo, um pouquinho mais louco. Que é a mesma coisa, a mesma ideia do frame debugger. É um profiler específico para memória. Então, se seu jogo está acusando que está gastando 1 GB de memória e você tem 3 texturas e você não sabe por quê, o que está acontecendo, você usa o memory profiler. Ele é um package preview ainda na Unity, especificamente. Na 2018.4 e 3. Na 2019 não está funcionando ainda. Então, quem está usando 2019, espera mais um pouquinho. E ele funciona. Essa coisa louca aqui. É até bonito de ver, cara. E aqui ele te dá essa visão, esse mapa de árvore estranho aqui, que diz exatamente quanto cada tipo de coisa está gastando a memória do seu jogo. E quanto maior o quadrado, mais memória é. Então, tipo, aqui nesse projeto, o que está consumindo a memória é shader. Tem 91 MB de shader compilado na memória. Render texture, que é esse terceiro quadrado aqui. É possível dar zoom nisso? Não sei dar zoom nisso aí também. Ah, garoto! Aqui, por exemplo, são as texturas do projeto. Então, eu tenho uma textura de 5 megas aqui, tenho uma textura de play button de 6 megas aqui. Lembra que eu te falei mais cedo? Então, tem uma textura de 6 megas aqui, uma textura de 6 megas aqui. O que acontece? Com isso aqui eu consigo perceber que, tipo, pô. É tipo, olhar pra você e falar, ô, Sara, essa textura de. Esse play button aqui não é um negócio que aparece 20 pixels na tela? É.
megas. Aí você vai ver uma textura de 3, 2K por 2K. Para um botãozinho desse tamanho. Então, com o Pelmet Profiler, você consegue pegar esse tipo de erro. Não sei se aqui tem esse erro, mas você também consegue pegar, por exemplo, textura duplicada. Às vezes, você faz alguma besteira, na hora de instanciar coisa ou na hora de setupar, que você tem o mesmo asset carregado duas vezes na memória. Isso é ruim. Então você consegue ver aqui, você consegue com esse memory profile, você consegue pegar essas coisas também. E a gente entra no que eu chamo de paradoxo da otimização. Isso aqui eu quero input de vocês. Quando otimizar o seu jogo? Em que momento do projeto a gente tem que começar a pensar em otimização? Mais alguém? Eu acho que tem umas regras básicas mínimas que devem ser seguidas como boas práticas, mas a otimização precoce geralmente é danosa. E aí é o paradoxo. Por esse paradoxo. Porque ele está certo e você está certo. Apenas quando necessário. E também é todo o tempo. Por quê? Porque não faz sentido você atrasar a sua produção pensando em otimização. Mas também, você não pode correr o risco de carregar um débito de otimização muito grande para frente, que quanto mais longe no projeto você fica, pior é. Aconteceu no Holodrive, por exemplo, de a gente resolver fazer a UI inteira com Animator, com animação de Animator Engine. E funcionava maravilhosamente bem, mas chegou num ponto que a gente percebeu que o Animator era um bagulho muito pouco prático. Era ruim para performance, era um negócio pesado. Só que quando a gente percebeu isso, já era 2 anos usando Animator. E tinha 50 telas de UI feitas usando Animator. E aí a única opção é olhar para aquilo e falar: é a vida. Porque já não vale o esforço de refatorar aquilo tudo. Então é joga tudo e começa de novo, joga tudo fora e começa de novo. Ou gasta um mês e meio de produção refazendo uma feature que já está pronta, testada e funcionando. Inserir novos bugs, né? Inserir novos bugs. Então é complicado. E aí tem uma frase muito boa, que a maioria dos programadores já deve ter ouvido uma vez na vida, pelo menos. Que é Don Knuth, que é um monstro da computação, que é a quote inteira é: "We should forget about small efficiencies. Say about 97% of the time, premature optimization is the root of all evil." Eu gosto de falar só essa última parte que dá mais impacto. Só que aí eu gosto de adicionar uma outra parte também, que é: "But be smart and don't do obvious stupid shit." Então, tipo, otimizar precoce é ruim. Mas também vamos ter um pouco de bom senso, né? E qual é a parte legal? É que o óbvio stupid shit, pra mim é uma coisa, pra você é outra, pra você é outra. Porque isso vem com experiência. Isso vem com levar tapa na cara e fazer errado e tudo mais. E aí, é o que eu falo. Otimizar um jogo é 50% técnico, de saber como fazer, é saber pegar as ferramentas, olhar os dados, interpretar, agir em cima deles e resolver. E se pega com a experiência de você não fazer mesmo no começo de conversa. A melhor forma de você aprender é com os erros. Mas é mais legal aprender com o erro dos outros. Então, inclusive por isso que eu faço questão de botar essas histórias de coisas que já deram errado. Porque aprender com o erro dos outros é mais barato. Até agora, alguma pergunta, alguma dúvida, algum comentário? Vamos tomar a minha. Vamos nessa. Parte prática agora. Ciclo básico de otimização, ou como eu otimizo as coisas. Eu imagino que cada pessoa tem a sua forma de trabalhar, a sua forma de
resolver as coisas. Mas essa é o que, como eu gosto de trabalhar. Eu gosto de seguir um fluxo bem definido. Report, reproduce, profile, analyze, fix, verify. O que cada um desses passos quer dizer? Primeiro, report. Detectar um problema existente e coletar informações sobre isso. É crucial você ter um reporte decente. Porque se você não tem isso, você não consegue avançar, que é o próximo passo do reproduce. Então, um exemplo de um reporte bom é algo tipo isso. Então, o seu teste chega pra você e fala, ó, rolou uma queda de FPS aqui nessas condições. Na sala 3, no capítulo 5, apertei o botão, olhei pro telhado, abriu e ficou o FPS baixo. Eu olho para baixo de novo, o FPS volta normal. Isso é um reporte bom. Por quê? Porque ele me disse o que aconteceu, onde aconteceu, como aconteceu, e ainda de quebra deu uma dica do que pode ser o problema, porque quando ele falou que quando eu olho para baixo, volta normal o FPS. Por que isso é bom? Porque eu consigo pegar isso agora e reproduzir, tentar reproduzir de maneira mais fácil que ele aconteceu. E se eu conseguir reproduzir esse problema, é a única forma de resolver. E um exemplo ruim. Real, tá? Já aconteceu. Aí eu te pergunto, o que eu faço com isso? É tipo, defina uma merda. Não dá, não tem nada objetivo. Então, isso aqui não adianta de nada. A pessoa fala pra você, virar pra você e falar, tá bugado. Quem é que tá bugado? Como você bugou? Sei lá, me aponta pra algum lugar, me grava um vídeo, sei lá. Sabe? Acontece muito também, o cara fala, não, deu erro. Deu erro. Qual erro? Ah, não li, não. Não li. Até socar, cara. Isso aqui foi claramente falando. Claro que às vezes você aparece um bug misterioso, um Heisenbug bizarro, que você às vezes só tem que chutar, consertar e levar para dê certo. Às vezes é um bug crítico do sistema que quebra tudo e você tem que chutar até acertar. É a vida. Mas normalmente, nas condições normais de temperatura e pressão, o reporte é bom e essencial. É reproduzir um problema para você conseguir pensar na solução e aplicar. E porque o problema é que você não consegue reproduzir, você não tem como saber se deu certo. Próximo passo, você tem o seu problema, o seu caso de lag bem reportado e você conseguir reproduzir essa máquina local, aí você começa a entrar a parte de profile. Usa as ferramentas que você tem à sua disposição para coletar dados sobre aquele problema. Então, se é um problema de... Se é um spike de FPS bizarro que acontece com uma situação específica, você vai no profiler, grava a situação de jogo. Então, agora é a parte que a gente vai mais a fundo em algumas coisas. Começando pelo nosso querido amigo, otimização de CPU. Ferramentas. Vamos fazer. A ideia agora é falar um pouco sobre as ferramentas mais a fundo e alguns pontos mais cruciais de cada uma das partes. A primeira coisa que eu botei aqui é profiler. É fazer um live demo do profiler. E a gente sabe que live demo sempre dá ruim. Então se der ruim, perdoa. Eu usei ali já. Não, isso aqui é que 7 meses atrás, por exemplo. É do Magnet de 7 meses atrás. Tudo bem. Não sei se eu vou dar. Mas isso aqui é o que importa menos. O que a gente quer olhar aqui é o profile. Análise. Profiler. Vamos pra ver o que é legal de lá, que sabe o que é mais. Eu consigo deixar contando mais ou menos do que antes também? Eu acho que sim. Tá pra ver o joguinho?
É pra profile. Maravilha. Aqui a gente tem exemplo aqui como o que é o profile. Igual na tinha de screenshot. Eu tenho aqui um gráfico dizendo quanto tempo o meu frame está demorando. No caso aqui está demorando entre 5 e 10 milissegundos. Aqui eu tenho umas barrinhas indicando o que cada categoria de coisa é. Então, o verdinho é rendering, desenho na tela. O azul é script, então, lógica do jogo. O laranja é física. E o resto não importa o que ela aparece. Isso aqui te dá uma visão geral de como está acontecendo coisa. Então, por exemplo, a gente pode ver aqui, claramente rolou um spike aqui por algum motivo. Física. Tá vendo aqui nesse... É física, aqui a física deu algum spike. Deixa eu pegar o spike totalmente aqui. Aqui deu um spike bizarro na física. Por quê? Porque essa deu sabe. Aí a gente abre aqui e a gente dá mais informações. Por exemplo, aqui ele me disse que 86% do tempo do frame foi gasto no player loop. E o resto foi 11% foi gasto no editor loop, 1,5% no profile. Então, aquele overhead que eu falei, tá aqui. 11% do tempo do frame foi overhead do editor. 1,5% foi overhead do profile. Então, de fato, o nosso jogo está gastando, em vez de estar gastando uns 20 milissegundos que ele está dizendo que a gente gasta, está gastando 17, 19. E abrindo mais aqui, a gente consegue ver mais detalhes. Deixa eu abrir o magnifier de novo. Nossa, que merda, achei isso. Não, cara, não tem um 7.5? Jura? Por exemplo, physics update. Está dizendo que está consumindo 11 milissegundos. Esse é o nosso spike. Então, com isso, eu já sei que nesse momento aqui rolou alguma coisa que estourou um pouco a física. E, infelizmente, debugar física é um saco, porque física é mais genérica. Então... Em teoria, existe o physics debug, mas eu nunca aprendi a usar. Não dá pra saber tudo, gente. Vou pegar outro ponto aqui. Aqui. Aqui, o que a gente vê? A gente vê que o nosso render está demorando 3.004 milissegundos e nossos scripts estão demorando 2 milissegundos. Se eu abrir aqui, eu consigo pegar mais detalhados. Então, tipo, aqui, o meu script mais pesado é esse Sync Configuration Loader, que está demorando 11.17 milissegundos para rodar. E aqui você pode ver cada uma das coisas no meu projeto. Isso aqui são todos os scripts que estão rodando no projeto no momento. E por que isso é legal? Porque aqui eu consigo saber basicamente qualquer coisa que está acontecendo no projeto. Então, se por exemplo eu acho que o meu script de teleporte está pesado, eu posso ver aqui que não, está show. E assim vai para outras coisas também. Eu não vou conseguir rodar o jogo sem o mouse. Direito, vai ser complicado. Eita, alguém tem um mouse aí, galera? Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho. Acho que não vai fazer muita diferença rodar. Não? Não, acho que você não vai fazer muita diferença rodar. E agora eu vou mostrar o deep profile. Tá, vocês viram que estava rodando entre 5 e 10 milissegundos cada frame. Eu liguei o deep profile, ele recompila. E não demora 20 minutos para recompilar. Tem dois compilar, Paulo? Já, claro. Acabou de terminar, né? Acabou agora. Thank you.
deixa esse spike sair. No cold pra falha ligado já foi pra 16 milissegundos. Então aquele overhead que eu falei é moção. E pode ver que agora é tudo basicamente script, o peso. Que é essa barra azul. Mas em compensação, agora a gente consegue ver isso aqui. Aqui ele me dá muito mais detalhado as coisas. Então eu consigo saber que, por exemplo, no script naquele meu loader update, isso são as coisas que acontecem nele. E cada coisinha eu tenho detalhes mais e mais. E qual é a parada aqui? O Deep Profile em si, ele já é um pouco irreal. Porque as coisas ficam muito mapeadas do que elas são. Porém, a proporção das coisas tende a se manter constante. Então, se o negócio, se você está nessa descrição aqui, tem várias coisas acontecendo, se eu vejo que um deles está muito acima dos outros, provavelmente, no jogo rodando normalmente, aqui vai ser um pouco vai ser mais pesado dos outros também. Então, eu sei onde focar a minha... onde eu vou focar a minha atenção. O que ele faz no render? Nunca abri de profiler no render. Um monte de coisa louca. Então, profiler, show. De profiler tem seus usos. Não use de profiler como uma ferramenta para saber se o jogo está lento ou não, porque qualquer jogo fica lento com isso. Mas é para instrumentação no geral. Outra coisa legal do profiler, eu sei, filho. Outra coisa legal do profile que é muito importante é antes de destravar. Bear with me. Você consegue fazer uma build do seu jogo e usar o profile para fazer medições na própria build. Então, aprenda a fazer isso. Show. A única coisa que você tem que fazer é ligar o modo development e marcar automatic profile. E quando você rodar sua build, ele vai conectar na Unity e você vai conseguir ver a medição exatamente. Sem o overhead editor. Com o overhead do profile. Mas sem o overhead editor. E com um pouco de overhead, porque é build de desenvolvimento. Build de desenvolvimento geralmente é um pouquinho mais lento também. Mas é aquilo. Se a sua build de desenvolvimento estiver boa, sua build de release vai estar melhor ainda. Profile? Outro ponto que é legal. Você tem profile, você tem deep profile. Profile te dá uma visão mais geral, deep profile te dá uma visão mais deep, mais profunda. Só que são dois extremos, né? Um é pouca coisa de muito pouca coisa e o outro é muito muita coisa. Então existe um meio termo que é esse profile big sample. Que você possa, que a Unity te permite instrumentar um pedaço específico de código no seu programa. Se você acha que uma parte do seu código está muito pesada e você quer medir aquela parte específica, você pode usar o big sample em pontos específicos do seu código. E entre tudo que tiver entre um big sample e um end sample vai ser profilado separadamente dentro daquela função. Então, naquele update, se tiver um profile big sample e end sample ali, você pode botar tipo, cria um profiler big sample, usuário atirou e o end sample depois e engloba a lógica de tiro ali dentro. Com isso você consegue saber exatamente quanto de recurso aquele pedaço de código seu gerou. Então é um meio termo que você consegue fazer um deep profile no seu código sem ligar o deep profile. Muito útil para quando você tem um algoritmo muito complexo e você não sabe, por exemplo, onde exatamente que tá o problema nele. Então você mete um monte de big sample em pedaços específicos do código e vê qual é o problema de fato. É tipo debugar com o printf? Agora, isso aqui é a delícia da Unity, que não é uma delícia da Unity. Acho que pra vocês é meio foda-se, porque você tem que se virar sozinho, porque você não tem isso. Ou não tem cargo de coleta, não. Tem também? Tem. Olha só.
aprendendo as coisas novas. Então, Garbage Collector. É aquele cara que pode ser o seu melhor amigo e seu maior nêmesis. O que ele faz? Ele cuida da parte chata de lidar com a memória que a gente aprendeu lá em C e odiava. Aquele bando de Malok, Free, etc. Garbage Collector é o cara que vê que, tipo, olha, você usou isso aqui, não está sendo mais usado, deixa eu liberar isso aqui para você. Isso é irado. Por quê? Porque você não tem que se preocupar de ficar dando Malok e Free nas coisas. Facilita muito desenvolver porque você não tem que pensar nisso. Então, tipo, um dos motivos de ser chato ser tão acessível é você não ter todo esse overhead na sua cabeça de, tipo, eu tenho que fazer tudo certinho, senão você me explode na minha cara. Porém, ele também é um corno. Por quê? Porque você não tem controle. Garbage Collector é um cara autônomo e que sempre vai fazer o que ele tem que fazer na pior hora possível pra te foder. Então, tipo, você tá no meio do jogo, você vai dar um... Você tá jogando seu jogo de luta, você vai dar um soco no cara, e na hora que você vai dar um soco no cara, ele resolve que agora é uma boa hora de liberar a memória. E... Spike. Ou então você tá jogando Mario felizão, ela vai pular o penhasco, o jogo trava por causa de um spike de memória, você cai no penhasco. Tipo. É Lady Murphy total. Vai acontecer. Qual o problema principal? É que a API da Unity é cheia de armadilha que gera garbage. Isso é uma das coisas que me irritam na Unity. É que ela é feita para ser muito simples e fácil para as pessoas aprenderem. Isso é legal pra caraca. Isso é muito bom. Isso democratizou game dev de um jeito que nada antes fez, na minha opinião. Mas para chegar nesse nível, eles tiveram que facilitar coisas de uma forma que deixa umas armadilhas jogadas por ele. Então, se você está começando a mexer na Unity e tal, você vai pegar hábitos que vão te atrapalhar na frente. E até você chapa um pouco isso. Então, muitas coisas geram garbage, e esse garbage gerado, ele uma hora vai ter que ser liberado, e quando ele for liberado, vai rolar um spike. Você não tem controle sobre isso, então, é sempre meio problemático. E, especialmente em mobile, é um inferno. Em PC, dá pra aturar. Em mobile, é um saco. Então, algumas coisas importantes quando você está mexendo com garbage, principalmente em mobile. Lá no Profiler, ele tem uma coluna aqui chamada GC Lock. Tá vendo? Essa coluna aqui te diz quanto de garbage alguma função gerou. Então, aqui gerou um GC Lock em alguma função bizarra. Sei lá que porra é essa. O resto do código não gerou garbage nenhum. Então, toda vez que algum código seu fizer alguma coisa que gera garbage, ou seja, gera memória solta no programa, ele vai contabilizar aqui. Então, você consegue olhar o profiler e ver, tipo, alguma coisa no meu código está gerando garbage. Se é possível de eliminar, eu vou eliminar. Principalmente se for alguma coisa que roda constantemente. Coisas one-off gerando garbage é de boa. Por exemplo, se o seu código de load de carregar level, ele gera um pouquinho de garbage, ok, é uma vez que ele gera. Vai gerar aquele garbage uma vez, vai rolar um spike de coleção em algum momento. Mas, é só uma vez, não tem problema. O que mais? Experiência é importante. É uma coisa que você aprende com o tempo. E com o erro dos outros. E com seus próprios erros. Conhecer as APIs e as armadilhas comuns. Vamos lá, coisas que vêm na minha cabeça que geram garbage na Unity que vocês devem fazer. Acessar a tag com ponto tag no objeto. Escrever gameObject.tag gera garbage. Acessar a câmera com camera.main gera garbage. Usar link, que é muito legal. É uma parada muito maneira usar link, mas gera garbage pra caralho. Então, esse tipo de coisa, com experiência, com o tempo, você resolvendo os problemas, você vai começar a perceber que, tipo, eu não posso fazer isso desse jeito, porque vai dar problema mais pra frente. E como que eu acesso a tag, então? Tem um compare tag. Tem uma função compare tag que te deixa comparar uma tag sem ter que acessar ela.
Esse que é bizarro. Ela, tipo, a Unity faz a besteira e depois dá uma ferramenta cagada pra consertar. Em vez de consertar o problema. Por quê? E outra coisa importante é, que também é muito bom de você se acostumar, é usar ferramentas que te avisam sobre problemas. Tipo, no meu caso, por exemplo, eu uso uma ideia chamada GetBench Writer, que é uma ideia para C Sharp. E ela tem um módulo que quando eu escrevo alguma coisa que gera garbage, ela bota um underline amarelo e fala, isso aqui gera garbage. Aí eu, ok. Vejo, eu consigo não fazer isso? Consigo, conserto. Ou não consigo, eu só aceito para minha vida e sei que é uma coisa que eu tenho que levar em conta, levar em consideração. E acho que isso é uma das partes que eu mais gosto de focar. Você é tão bom quanto as ferramentas que você usa. Se você não está usando ferramentas boas, você está se prejudicando. Você está prejudicando a sua produtividade e seu desempenho. Porque, por exemplo, eu não tenho paciência de criar. Eu não tenho nem cabeça nem paciência para programar todas as coisas que eu tenho que não fazer roda de garbage. Para que eu vou gravar isso se a minha ferramenta me ajuda? Sistema de física. Really? Yeah, really. Sistema de física da Unity é um mistério, às vezes, que faz coisas estranhas. E eu imagino que é Unreal também, porque ele usa FireX. Mas... fiz X, sim. E é isso aí. Então, objetos físicos mal configurados são... pedir para dar problema. Colliders. Sempre o mais simplificado possível. Beleza, você tem um terreno super bonito, super smoothzinho e tal, mas vai fazer diferença pro usuário? Seja honesto, com... esquece o seu egozinho, bota o seu egozinho de lado um pouco, cara. Vai fazer diferença pro seu usuário? Ter uma mesh que é totalmente smooth, bonitinha, colisão, pixel perfect. Mas que pesa 30 vezes mais do que só botar uma cápsula aí. É a vida. Esse tipo de trade-off é uma coisa que você tem que pensar. Porque lembra que, por exemplo, colisão de mesh é pesado, é bem pesado. Enquanto que muitas das vezes uma cápsula, um cubo, um círculo, uma esfera, tem um resultado tão bom que você não... E se você der na mão de usuário, ele não percebe a diferença. E vem more story number 2. Então, além de trabalhar de cake, eu também costumava pegar bastante freela. Porque, bom, teve uma época que a bitcake não dava dinheiro. Então, tinha que viver a base de freelas e bicos por aí. E um desses freelas que eu peguei era um cara que estava aprendendo a fazer jogo e tava querendo fazer com tava querendo fazer um Madden da vida, um jogo de futebol americano. E tava com o flashpawn dele louco lá. E aí na descrição do jogo eu quero falar, eu tô com um problema de performance aqui, quando eu faço algumas coisas o jogo dá uma travada. Quero alguém que me ajude a consertar esse problema. Eu, vamos nessa. Falei com o cara, mandei mensagem, mandei proposta e tal, aceitei. Ele quis trabalhar comigo, peguei o job, vamos nessa. Baixei o projeto. Ele tinha o caso de reprodução lá, reproduzi o que ele falou, percebi, tipo, ok. Taquei a bola pro outro personagem, quando o cara pegou a bola, deu uma travadinha de 2 segundos. Curioso. Ok, reproduzi. Teve reporte, reproduzi. Vamos abrir o profile. Abri o profile. Fiz de novo. Quando o cara agarrou, vi só o profile fazendo isso. Qual o problema? Física. Olhei na parte de física. Aí tinha lá aqueles dadozinhos, tem esses dadozinhos aqui embaixo. De física. Aqui. Aí, scrubzinho básico, cheguei no spike. Aí aqui tem uma parte que fala context, aqui embaixo. Tá vendo? E quando rolou o spike, esse context foi de 20 para 3 milhões. Aí você olha, dá aquela levantadinha de sobrancelha. Aí, ok, vamos investigar. O que está acontecendo? Aí, ok, fui lá, hierarquia, tá, blá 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 blá, até que achei a bola. Aí, ok, a bola, a Mesh Collider. Cliquei na Mesh. 3 milhões de triângulos na Mesh. O quê? O
cara basicamente pegou uma bola de futebol americano, que era uma bola pra ray tracing, pra você fazer render de fato, bonitão, e botou no jogo. Uma mesh de 3 milhões de dramas. E não satisfeito com isso, ainda usou um mesh collider. Nossa. Não satisfeito com isso, ainda tinha um filho com outro mesh collider, com a mesma mesh. E um filho do filho e um filho do filho. Então tinha uns 4 ou 5 mesh colliders interpenetrando numa mesh de 3 milhões de triângulos. Então quando aquela bola colidia com qualquer coisa, explodia. De uma maneira absurda. Resumo da ópera. Remove. Capture collider. Consertou. Como mágica. Então é, cuidado com a física. Foi assim, acho que foi o diabo mais rápido que eu já peguei até hoje. Foi lindo. E análise de performance de algoritmos. Isso é muito focado nos programadores, que são vocês dois, né? Não, tem terceiro. Você. Ok. Se eu puder passar esse slide, porque vocês já sabem, seria bom para a galera não ficar perdido. Análise de Big O. Foi? Ok. Skip. Coisas importantes. Conhecer o domínio do seu algoritmo e adaptar ele ao domínio. Por quê? O domínio é muito importante. Faz sentido você querer otimizar um algoritmo que é ordem N3 para ordem N2? Se o domínio do algoritmo é 20 entradas, 50 entradas? Não faz. Porque, por mais que seja um expoente a mais na complexidade do algoritmo, a entrada, o N é tão pequeno que não faz diferença. Não vai mudar nada na nossa vida. Então, não foca nisso. Mas mantenha na sua cabeça que se o seu N subir, você tá fudido. Porque cresce pra caramba. Mas, a priori, isso não é um problema. E importante também, essas análises de algoritmos para coisas muito pesadas, é importante você sempre tentar otimizar, claro, mas sem perder muito tempo com isso. E aí, terceiro estainho sobre esse assunto. Porque no Delagnet, a gente tem um sistema que é o sistema de eletricidade. Funciona da seguinte maneira: você tem objetos no mundo que são objetos carregados, elétricos, e tem objetos condutores. Se você encosta um objeto elétrico carregado num objeto condutor, ele conduz a eletricidade e vai eletrificando outros objetos. Então, a gente resolveu isso como? É um sistema de grafos com eletricidade, ok, maravilha. Algoritmos de grafos de tipo componente conexo e tudo mais. No final das contas, quando eu terminei o algoritmo, eu tinha uma parada que era funcional e era a versão era a versão, digamos, mais dumb possível. Era a versão feita pura, sem nada de otimização, pensado em, vamos resolver o problema. Ponto. A priori funcionou. Por quê? Algumas restrições do domínio e tudo mais que consta que o meu designer comentou comigo, funcionava bem daquele jeito. Então, ficou assim, ficou desse jeito por uns 2 meses. Até que o designer começou a aloprar. E aí começou a fazer uma cena com um negócio que foi feito com uma cena com 20, 30 objetos elétricos. Ele começou a botar 50, 60, 100. E aí eu olhei pra ele e falei, amiguinho, colabora comigo. Só que não tinha jeito. Era tipo, fazia o jogo ficar melhor. Essa modificação foi algo que fez o jogo ficar melhor. E aí não teve jeito. Aí foi a hora de pegar aquele código de eletricidade, que a priori estava funcionando bem, de uma maneira meio burra, mas funcionando bem. Estava feito daquele jeito que tipo, não tinha como dar errado. Não tinha como... Estava meio bug-proof, digamos assim. Só que fazendo coisas redundantes. Exatamente para você não ter esse problema. Como chegou num ponto que esse script de eletricidade estava sendo o gargalo
do jogo, eu peguei esse sistema, olhei de novo e pensei, como posso otimizar isso? Fiz o profile do sistema inteiro, falei, ah, eu consigo otimizar essa parte e reduzir pela metade de complexidade do algoritmo. Fiz isso, testei, ok, tá de boa. Mandei pro design. Então, a versão 2 do sistema, otimize, um pouco mais otimizado, só veio depois que o meu designer quebrou a versão 1. Por quê? Porque essa versão 2 exigiu um pouco mais de trabalho mental, eu não, já não tenho tanta certeza de que ela estaria funcionando bem. Ela é mais complexa e tudo mais, então dar manutenção para ela é mais difícil, tudo isso. Mas tudo bem, mandei pro designer, ele começou, ficou feliz, ele, eita, posso aloprar agora? Eu, não pode! E designer novo? Novo. Dá mais uns 3 meses aí pra frente, ele quebrou de novo a porcaria do sistema. Inventou mais coisa louca, fez uma fase gigantesca com 700 objetos na cena. E lá vamos nós, de volta pro quadro branco, pensando, ok, eu tenho esse sistema que está razoavelmente... Eu sei que o meu algoritmo está otimizado o suficiente, eu não consigo otimizar mais que isso. Porém, eu agora, 7 meses depois, que o design já está mais fechado e que já está... Tipo, a primeira versão do algoritmo foi feita lá na época que era só sandbox ainda. A gente não tinha nada definido do que ia ser o jogo, o que ia ser o... como ia ser os puzzles, quais iam ser as instruções. 7 meses depois, eu já tinha muito mais informação para trabalhar em cima. Então, eu sabia qual era o meu domínio, eu sabia quais eram as peculiaridades das coisas que estavam acontecendo. Eu sabia, por exemplo, que meu designer, que o The Magnet, como é que funciona a parte de puzzle The Magnet? São salas sequenciais. Então, tipo, sala 1, você resolve puzzle, sala 2, resolve puzzle, sala 3, resolve puzzle. Uma das coisas que eu percebo, que eu soube com esse tempo, que já foi definido mais fechadinho, é que as salas são meio que ciclos fechados. Em teoria. Inicialmente eu fiz um sistema pensando numa parada completamente livre. Você poderia carregar uma placa de metal da sala 1 para a sala N, tacar ali dentro e tinha que funcionar. Mas depois desse tempo, o meu designer chegou à conclusão de que isso era algo ruim. Então, os objetos condutores, eles eram razoavelmente estáticos. E além disso, eles eram estáticos num outro ponto, que você não conseguia, por exemplo, pegar uma placa de sala. As placas de metal, que era a minha ideia original, vieram cabos, que ainda eram segmentos conectados um com o outro por física. Porém, eles eram segmentos estáticos for real agora. Eu sabia que, tipo, esses 10 colisores aqui, eles formam um cabo inteiro, um objeto só. Então, algumas das coisas que eu assumi no começo do desenvolvimento do algoritmo, eu tinha informação nova para pensar, pô, esse passo aqui agora que eu estou fazendo antes é desnecessário, porque o meu domínio mudou. Eu agora tenho informação sobre o design que me permite repensar esse algoritmo de uma maneira mais eficiente. E eu acho que essa é a única parte da palestra que interessa muito a designers, é aprendam a se comunicar com os programadores. E vice-versa. Porque você... Se eu tivesse essa ideia, se eu tivesse esse domínio na cabeça no começo do projeto, eu já teria feito de maneira diferente no começo. E seria sido muito menos dor de cabeça todo mundo envolvido. Resultado, depois dessa segunda parte, a gente otimizou o sistema de velocidade ao ponto que você não vê mais ele como falha quase. Sabendo todos esses pontos, sabendo todos esses detalhes, esses domínios e tudo mais, eu consegui fazer um algoritmo bom e rodinho decente. E que agora a gente pode tacar 2.000 coisas na tua cena e entrar aí. Então, os pontos principais dessa história são 3. 1. Otimizar quando é hora. Então, o primeiro algoritmo foi uma versão que funcionava, mas era meio dumb, mas que eu garantia que funcionava e principal, entreguei rápido. Eu consegui botar na mão o meu designer para testar rápido. 2. Conhecer o domínio, para você poder trabalhar em cima disso. E acho que era só 2.000.
Ok. E com isso fechamos a parte do CPU. Alguma dúvida sobre o CPU? Não. Agora a parte que os artistas vão achar legal. GPU. E de novo, ferramentas. Vamos falar sobre o Frame Debugger agora. Acontecendo nesse frame. Então, se eu for aqui, por exemplo, a parte de drawing, eu gasto 280 draw calls para renderizar a cena opaca, as coisas opacas. Vamos pular essa parte aqui e vamos ver aqui. Então, ele vai renderizando mesh a mesh. E olha o ponto ruim aqui, eu estou passando um monte de mesh. Vocês viram alguma mudança já? Na cena? Não. Isso é péssimo. E aí, cada meshzinho ele tá aparecendo coisinha na tela, tá vendo? E se eu for passando, ele vai construindo a cena. Tá vendo que eu passei por vários pedaços aqui que não faz sentido passar? Tipo, tá desenhando uma parede. Nem parede. Você tá vendo parede aqui? Isso não é bom, né? Não tem parede aqui. Então por que caralho eu estou renderizando a porra na parede? Não faz sentido. Renderiza mal, renderiza o pod, blá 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 blá, um monte de coisa ainda. Um monte de coisa não aparece ali legal. Que bom, hein? Que bom, né? Então, isso aqui é informação relevante para você otimizar o seu jogo. Eu estou fazendo um monte de coisa aqui que não faz sentido. Vão ter mais guias de frame debugger mais pra frente, conforme vai passando pelo slide. Então, primeiro ponto super importante para GPU. Static batching. O que é static batching? É uma forma de você fazer um cenário muito grande que renderiza rápido, basicamente. É o seguinte. A engine vai tentar pegar todas as meshes que você marca como static e que compartilha o mesmo material, e renderizar numa tacada só. Então, se você tem... Então, por exemplo, aqui, ao invés de eu ter umas 10 draw calls aqui por causa de pedra, como essas pedras não se mexem, elas poderiam ser comprimidas em uma draw call só. Porque elas não se mexem. E eu consigo, por ter essa restrição delas serem estáticas, eu consigo fazer alguns processamentos no jogo para ele não pesar tanto. Então, as restrições do static batching é que tem que ser coisas que não se mexem e compartilha o mesmo material. Então, é preferível você ter uma textura grande com várias texturinhas pequenas dentro para cada pedaço do seu cenário do que fazer seu cenário com vários objetos, com vários materiais diferentes, com várias texturas pequenas. Porque se você fizer um material só, a engine consegue ser inteligente e falar, olha, junta tudo de uma vez. Vai, filhão. Tá no nosso slide. Requisitos para static batching. Objetos devem ser estáticos, devem mostrar o mesmo material. E, importante, dois OBS não acessam o material pelo script, o ponto material. Isso é uma outra magia de Proto Language. Também, se você acessa um ponto material, ele gera uma cópia do material e quebra seu batching. Então. E uma parte importante dessa ferramenta é que o frame debugger ele te avisa o motivo de duas trocas não poderem ser combinadas. Então, por exemplo, se a gente for aqui. Why this trocal can't be batched in the previous one? An object is affected by multiple forward lights. Ou seja, tem muitas luzes influenciando nele e eu não consigo fazer batch por causa disso. Ou. Eu vi um outro aqui.
Aqui eu tenho algumas matches por static patching e outras. Aqui, por que eu não consegui fazer o patch dessas duas? Porque tem um material diferente. Então, com o frame debug você consegue ver, tipo, ah, isso aqui deveria ser um draw call só, mas não está sendo. Por quê? Ele vai te dar motivo. Então, ferramentas são legais. Jeff. Oi. Rapidão. Como que funciona no Unity? O objeto tem que ser estático, mas isso significa que você pode spawná-lo em tempo de execução e mantê-lo estático, ele entra no static batch ou não? Sim e não. É, originalmente não era um problema, mas nas versões mais recentes existem APIs para você gerar esse batching estático dinamicamente. Em tempo de runtime. Se é que faz sentido. Uhum. Você consegue gerar o batch dinâmico, o batch estático em runtime. Inclusive uma coisa que eu fiz recentemente no Skyward, que é o nosso jogo, o VRFPS, é que o mapa dele é procedural. Procedural. Spawn aleatório, tiles aleatórios. Esse é o mapa procedural. E aí o que eu faço? Eu gero o cenário, o tile do cenário, todos eles têm o mesmo material, todos os objetos, e depois que eu gero os cenários eu transformo num batch só. Sim. Em runtime para economizar. Porque uma coisa que tem que. Porque como é pro Quest, que é basicamente um celular autocado, tem que ser otimizado. Então isso foi bem necessário. Nosso approach de geração de dungeon é esse mesmo também. Você gera o dinâmico, bate aí, show. É, e no caso do objeto ter mais de um material? É, vamos supor que ele tem um material de glass, não vai rolar. Não vai rolar. Geralmente o que recomenda fazer para isso é separar em dois objetos diferentes. Tipo, você tem uma parede que tem uma janela, por exemplo. É. Faz a parede e a janela como outro objeto. E você faz o batch na parede, mas o vidro vai ser renderizado. Até porque o vidro é transparente. Transparência é outro problema. Que inclusive eu falo daqui a pouco. Próximo tipo de batching, existe o chamado dynamic batching. Que é o static batching para coisas que não são estáticas. Não sei se na Unreal tem algo similar, mas na Unity tem essa feature. Que funciona automático, mas você tem que obedecer algumas restrições que são um pouco mais chatas. É, continua tendo a restrição de compartilhar o mesmo material, isso é a mesma coisa. Só que aí entra esses dois probleminhas aqui. O objeto não pode ter mais de 300 vértices. E além disso, não pode ter mais de 900 atributos de vértice. Isso quer dizer, se o seu shader usa posição normal, UV e cor, cada vértice vai ter 4 atributos. Então, seu limite de vértice deixa de ser 300 e passa a ser 225. Se você adicionar mais um ou V2 ainda com o light map da vida, reduz mais ainda a quantidade de vértice que pode ter. Então, por exemplo, se o seu tiro do seu jogo é uma meshzinha pequenininha, muito provavelmente, se você ter vários tiros na tela, eles vão ser batchados juntos por causa do dynamic batch. Mas se você resolver tirar a vaca, isso não vai acontecer. Eu imagino que você vai fazer mais de 300 polígonos para uma vaca, né? Ainda mais se for uma vaca, não uma mecha. É, além disso, outros problemas, né? Os objetos não podem ter escala diferente de um. Eu não sei, eu não lembro se é escala diferente de um ou se é espelhamento. É um dos dois. É tipo escala negativa. Não, é tamanho mesmo. Então, scale uniforme também, não? Isso. Scale uniforme. E não pode usar shader multipass. Isso aqui atrapalha bastante, porque muitas das coisas legais que você quer fazer com shader são shader multipass. Então, no fim das contas, o dynamic batching ele é legal você saber, mas se é uma coisa que não dá pra ser feita, só aceita, saca? Não quebre seu jogo pra fazer pra adaptar o dynamic batching. Se você precisa recorrer para o dynamic batch para o seu jogo ficar bom de performance, não é o dynamic batch para nada. Triangle e Vertex Cards. A gente esbarrou nisso agora um pouco com a ideia da física, mas isso é para o pessoal da arte, é importantíssimo. Isso quer dizer a quantidade de geometria sendo renderizada na tela de uma vez. E por que isso é importante? Porque quanto mais triângulo, quanto mais vértice, mais pesado o seu jogo fica para a GPU. Além disso, cada plataforma tem limites recomendados para cada coisa. Então, por exemplo, para o Quest, se não me engano, o recomendado é entre 300 e 400k vértices. Triângulos, quer dizer, na tela. Então você já sabe que se o seu jogo, se o seu cenário tem 1 milhão,
seu jogo vai rodar no Quest. E além disso, não costuma ser um valor fixo, porque varia de acordo com a complexidade dos shaders. Um shader mais pesado vai reduzir essa complexidade de Vertex Couch. Então, geralmente é bom você ter definir um target de Vertex de triângulos da sua cena e chicotear o seu artista para ele fazer isso ficar direito. Porque isso é o trabalho do artista. Deu magnete. Temos pedras no The Magnet. Temos muitas pedras no The Magnet. E o nosso modelador é um cara muito, muito esforçado, muito perfeccionista. Então essas pedras tinham muitos polígonos. Muitos polígonos. Ao ponto de, pra rodar no PSVR, a cena que tinha muitas pedras, que era num rio de lava, ela não rodava no PSVR. Você entrava na cena. O jogo inteiro andava 60 FPS. Chegava nesse capítulo especificamente, caía pra 5. E aí, o Lessa fez uma magia negra lá, que reduziu, pra reduzir a contagem de polígonos das pedras. E só fazer isso já foi suficiente pra levar de 5 pra 60. Não lembro se era 5, mas era algo bem baixo. Então, perceber que o problema era o try count das, era o try count das pedras foi suficiente para trabalhar em cima disso, para fazer uma versão mais low poly da pedra. Porque são sempre pedras. Mas ele fez esses meshes novos em código? Não lembro. Não lembro se ele trabalhou com o Dani para fazer um LOD mais. LOD da pedra mais de boa, ou se de fato foi um desse mesh da vida. Eu não botei loja aqui, verdade. Loja é importante também. Próxima coisa é interrogação do Cunning. Tudo que tem Cunning no nome são técnicas usadas para não renderizar coisas. Para deixar de ter trabalho. O primeiro deles, que é o mais basicão, é o Frustum Cunning. Eu acho que hoje em dia toda engine faz isso nativamente. Eu espero que faça, pelo menos. Frustum Cunning é o quê? Ele consiste em não renderizar o que você não pode ver. Então, tipo, se eu estivesse no joguinho agora, faria sentido renderizar na parede, do meu ponto de vista? Não. Porque não tem luz nas costas. Então, automaticamente, o jogo faria... A engine faz o quê? Ela não renderiza a parede que está aqui, não renderiza a porta que eu não estou vendo. Renderiza o computador porque eu estou vendo um pouquinho dele, na minha visão periférica. Mas tudo que eu definitivamente não estou vendo, não é renderizado. A maioria das engines já tem isso nativamente. E aqui é o motivo de eu botar essa parte aqui na palestra, porque é muito básico da engine tem. Mas esse terceiro ponto aqui é o pulo do gato. Se você tem um objeto muito grande, tipo um chão, se esse chão fosse uma mesh só, eu podia estar olhando pra cá. Eu ia renderizar o chão inteiro. Porque o jeito que o Frustum Cunning acontece, ele faz uma bounding box no objeto, envolve... Se 1% do objeto aparece na sua visão, ele vai ser renderizado. Então, não é legal, não é muito bom você querer otimizar o seu cenário juntando o seu cenário inteiro numa grande mesh. É um pouco contraintuitivo. Muita gente tem essa ideia de juntar o cenário inteiro numa mesh só, porque vai economizar drop call. Porém, chega num ponto que é melhor você fazer 50 drop calls com alguns objetos pequenos, ou fazer uma drop call de 500 mil triângulos. Às vezes, se você focar só em drop call, não é tão bom. Porque, por exemplo, vamos supor que esse prédio inteiro fosse uma grande mesh. Eu estaria olhando para vocês aqui agora, mas estaria renderizando a secretaria. Estaria renderizando o elevador. Estaria renderizando a parte de dentro do elevador. Por quê? Porque o objeto do prédio estaria na ponta de visão. E a engine não teria como saber que eu não estou renderizando o resto das coisas. Então, muito cuidado para fazer objetos muito grandes. Dê prioridade para quebrar em objetinhos menores. Até porque, com o static batching e o frustum cunning, a engine vai ser esperta. Se o
se tudo isso aqui for estático, menos vocês, que vocês animam, a engine vai saber que isso aqui é o que consegue juntar isso tudo, mesmo que esteja, não esteja na câmera, e pegando um draw call só. Não tem esse, que é o formato que a câmera faz, essa pirâmide cortada na ponta aqui. Por isso o nome frustrante. Isso é um frustrante. Todos esses objetos de fora não estão sendo nem levados em consideração. Esse aqui está sendo levado em consideração porque ele aparece um pouquinho na câmera ainda. E tudo que está dentro da câmera é realizado normalmente. E realmente isso aqui tem que ser bom e smooth o suficiente para você nem perceber que existe. E a gente vai no segundo cutting, que é o conclusion cutting. Que o outro era não renderizar o que não pode ser visto. E esse aqui é só renderizar o que de fato for ser visto. Porque, voltando para o exemplo aqui da nossa sala. Mesmo, eu estou olhando para vocês. Tem uma outra sala para trás? Tem, não? Faz sentido eu renderizar qualquer coisa na outra sala? Do meu ponto de vista? Não, porque tem uma parede gigante. Tapa tudo. Então, por mesmo que meu campo de visão seja de visão além do alcance, 5 km, se tem uma parede tapando a minha visão, eu não renderizo o que está atrás. E aí que entra o conclusion cutting. Através de Dark Math Magics, ele consegue traçar linhas de visão que vai lá, daqui para trás, e o player não vê mais nada. Então não renderiza nada que está ali atrás. É ótimo para ambiente fechado. Está fazendo um joguinho de labirinto? Show! Se não tiver o conclusion cutting, você está muito ferrado. E é, de longe, uma das melhores transformações possíveis para player strikeout. Se a cena está pesada de triângulo, grande chance de você não estar fazendo, não estar com a conclusão com ele bem ocupado. Não tem um exemplo prático, porque esse consome muito tempo, então só fica a ideia aqui para vocês pensarem. Transparência. Transparência é o inferno. Principalmente mobile. Algumas plataformas são muito, muito, muito sensíveis à transparência. Mobile, principalmente. Porque mobile, geralmente, é uma parada que ele é fill rate bound. Ele não é, o problema do mobile não é quantos triângulos você renderiza na tela. Sim, também é. Mas, principalmente, é quantos pixels você desenha na tela de novo, de novo, de novo, de novo. Isso é o que pesa muito. E transparência é basicamente você renderizar um pixel em cima do tempo todo. É, então, pode ver que a maioria de jogos mobile não tem muita transparência. Você não tem muita transparência. O máximo de transparência na UI. Que é uma parada que é renderiza. 10 minutos. Ah, tá. Tem que dar uma ruchada. Tá. Tá. Fica a mensagem pronto. Evita transparência. Cheaters. Porque fazer coisa visual é legal. Porém, quanto mais coisas o cheater fizer, mais pesado fica. E óbvio, mas tem que ser dito. E aí, deixa a pergunta com emoji capcioso no final. Você precisa mesmo dar uma map naquela parede, cara? Eu sei que você quer muito, mas você precisa daquele normal map? Precisa. Aquele backdrop é 10 km de distância, você precisa de normal map? Precisa daquele detalhe de sujeirinha? Normal map é uma coisa tão boa. Você precisa de uma textura de 4K? Não precisa. Tá, vou pôr isso aqui. Mas isso aqui basicamente é porque no Skyward, que é pro Quest, que é muito sensível à transparência também, foi uma diferença de 50 FPS mudar do shader de standard da Unity para o shader de mobile da Unity. Porque o shader de standard tem zilhões de coisas. E o shader mobile é só cor e iluminação. E vai. Tá. Memória. Memória geralmente não tem muito a ver com performance. Se a memória está sendo gargalo na sua performance, é porque algo muito errado aconteceu. Geralmente a memória vai fazer mais com relação à execução de fato. Como eu falei mais na frente, o iOS mata o seu jogo se você gastar muita memória. Se você gasta muita memória no Windows, o computador começa a ficar mais lento porque ele entra em paginação. Então vai tudo, vai desvirgulando tudo e assim vai. A gente tem uma ferramenta para isso, Memory Profiler. Era para eu mostrar, mas acho que eu vou pular essa parte, porque tem. Então, algumas coisas importantes, algumas dicas importantes para a memória. Primeiro, verifique suas texturas.
Sério. Muitas vezes eu tive esse problema que é o quê? Tamanho de textura. Você tem um biscoitinho de 10 pixels na tela e tem uma textura de 2K. Por quê? E o motivo do porquê é basicamente esse. Eu entendo que para o artista faz muito sentido você fazer, você autorar as texturas numa resolução decente. Faz sentido você fazer a textura do biscoito em 2K. Porque se você quiser reduzir, é fácil. Aumentar depois é complicado. Então, ok, faça a sua textura na resolução que você quiser. Se quiser trabalhar em 16K no Photoshop, vai feliz. Já faz pensando no remaster. Exatamente. Mas quando você vai botar no jogo, leve em consideração a importância do objeto na cena, o tamanho que ele aparece na tela e a resolução do jogo. Porque se é uma mosca, bota uma textura de 64K. 64x64, sabe? Porque o usuário não tem olho para perceber esse nível de detalhe. E lembra que textura é uma parada que cresce quadraticamente. Então, uma textura de 4K equivale a 256 texturas de 256 pixels. Então, no espaço que você gasta uma textura gigantesca, que você pode ter posto errado no projeto, você está comendo um espaço de muitas e muitas e muitas texturas que poderiam fazer mais sentido no seu projeto. Textura do player? Manda ver. Mete 2K, feliz. Textura do cenário? 4K, sem pensar duas vezes. Agora, pra pedra? E duplicação de assets é outra coisa que é menos comum, mas acontece. Então, às vezes, coisa que você faz, carrega dois assets, mesmo assets duas vezes na memória. Então, é importante usar o profiler, detectar isso, entender onde no quadro está acontecendo e matar. Que, por exemplo, se você carrega duas vezes uma textura de 4K, o que é muito comum. Pula essa. E aqui é de boa porque é super rápido. Otimização de rede. Eu botei aqui por quê? Porque eu trabalho bastante com isso, eu queria botar. É uma parada muito de nicho, porque só faz sentido mesmo pra quem tá fazendo jogo multiplayer. Eu acho que não é o caso aqui, ninguém é um dos grupos, né? Okay. E a ideia básica é, quanto menos barulho você vai consumir, mais acessível ele é. Porque você não vai conseguir jogar o jogo na 3G se ele gasta 2 MB de upload, certo? Porém, para otimização de rede, tem o cara que sabe disso muito mais que eu. É o cara que eu li e aprendi muito do que eu sei, que é o Gaffron Games, que é do Glenn Fiedler, que é um cara ultra fodão nessa parte. E recomendo anotarem o site e dar uma olhada. Eu acho que o site dele tá offline agora, mas quando voltar, dá uma olhada. Ele fala de tudo, desde o básico de rede, de como funciona, até como fazer compressão, delta, e tudo isso para você otimizar o seu netcode de maneira bonitinha. E realmente é um tópico muito denso. E muita matemática. E ninguém quer matemática. Falou, valeu. Só uma salva de palmas pro Jeff. Contato, e-mail, precisar de alguma coisa para mandar e-mail. Eu não uso muito Twitter, mas eu tento responder de vez em quando.